Na preta eu tive vários adversários duros, como Nino Chambre, Vitor Shaolin, Léo Santos, mas a luta mais dura foi com o pé de pano, com a luta dura que ele era mais pesado do que eu, não só pesado como técnico, que naquela época ele ganhava tudo, peso absoluto.